Então, pessoal, nós temos aqui um Fiat Mobi 2020, né? E um barulho muito comum nesse carro é o retrovisor, né? Depois de um tempo você passa em rua de pedra, rua de paralelepípedo, começa a fazer barulho. Então a solução que a gente encontrou aqui foi tirar a tampa, né? A capa do retrovisor. É bem fácil. É só puxar aqui por esse canto, certo? Na brechinha com a unha mesmo você consegue puxar e colocar essas fitas dupla face. Após isso, o barulho vai sumir, tá certo?